Olá, meus nativos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é uma resenha de um produto maravilhoso, de uma marca sensacional, tá? Que eu amo e, é claro, sempre compro. E quando sai assim alguma novidade, eu trago pra vocês, que é a Soft Hair, tá? Hoje tem resenha de máscara de hidratação, que é esta daqui, a máscara hialurônico da Soft Hair. Mas a gente fala um pouco dessa belezinha, não se esquece de se inscrever no canal, dar like, ativar esta bendita sineta e, é claro, segue lá no meu Insta, que lá tem sempre novidade pra vocês, né? Então, vamos lá começar essa nossa belezinha, dessa nossa máscara. Vem comigo, meus amores. Vamos, amor, vamos lá pra nossa máscara hialurônico da Soft Hair. Uma máscara branquinha consistente, tá? Cabelos aí lavadíssimos e vamos para o nosso passo a passo, né? Pra aplicar a máscara mecha a mecha. Uma linha hidratante que repara o fio, deixando mais forte e saudável desde a primeira aplicação. Rica em ácido hialurônico, que atrai grande volume de água para o fio, fornecendo máxima hidratação e ação reparadora. Além da vitamina B5, ativo hidratante com efeito longo lasting, que proporciona vitalidade, brilho e maciez aos cabelos secos e ressecados. Passei aí mecha por mecha e vou deixar agir aproximadamente de 5 a 10 minutinhos, enxaguar, condicionar e finalizar com a escova. Vocês podem finalizar do jeito que vocês quiserem. Meus amores, vocês viram aí, né, o nosso passo a passo, né? E eu deixei essa máscara ali no cabelo aproximadamente uns 10 minutinhos, tá? Já usei ela outras vezes e me deixo de 5 a 10 minutos. E o resultado é sensacional. Ela é uma daquelas máscaras que desmaia o cabelo, deixa o cabelo bem emoliente, desembaraçante, que a gente ama. Fora a leveza e o brilho que ela dá no cabelo. Eu sinto que toda mão que eu uso essa máscara, eu sinto que meu cabelo desmaia, que ele fica bem mais alinhado, que até na hora da escovação ajuda bastante. Bom, menina, a máscara da Soft Hair, ácido hialurônico, ela contém provitamina B5, hidratação reparadora com efeito instantâneo de longa duração. Eles falam aqui que ela é para cabelos ressecados, quebradiços, sem vida, brilho absoluto, maciez e controle dos fios. Para quem gosta de saber o pH, tá? É 4,0. E era uma máscara de 280 gramas. Se eu não me engano, se eu me lembro bem, eu paguei, eu acho que 15 ou foi 16 reais nessa máscara, tá? Essa máscara também tem shampoo e condicionador e protetor térmico dela, tá? Do ácido hialurônico da mesma linha. Tem um kit completo para vocês da Soft Hair e são produtos que são bem baratinhos e acessíveis, onde vocês encontram em qualquer loja de cosméticos, vocês encontram os produtos da Soft Hair. Gente, olha esse cabelo. Semana toda eu fiz umas hidratações para recuperar um pouco mais as pontas por causa do pó descolorante, né, e OX, que estragaram minhas pontas principalmente. Então, ajudou bastante. Olha isso. Olha esse cabelo. E o brilho que ele deixa nos fios é completamente sensacional. O cabelo fica bem leve, não fica um cabelo pesado. Eu gosto muito. É uma das máscaras que eu dispenso o uso do condicionador, porque não tem essa, assim, necessidade de a gente usar. No meu caso, tá? Eu sou adepta a usar condicionador, mas tem certo tipo de máscara que não precisa, porque já dá aquele condicionamento nos fios, né? Então, quando o cabelo tá bem macio, bem sedoso, aquele cabelo desmaiado, eu evito de usar condicionador para não tirar o efeito da máscara. Mas toda mão que eu finalizo o meu cabelo, eu sempre uso um protetor térmico,
tá? Que ajuda a proteger os fios do calor do secador e também, né, ajuda aí a selar mais as cutículas, tá? E vamos lá. É uma máscara branca. Consistência, vem um pontinho vermelho aqui, porque a pessoa tem cabelo vermelho. Então, aonde a colher pegou, ficou. A máscara branca, consistente. Ela é aquele tipo de máscara um pouco oleosa. Você sente, né, no dedo aquela oleosidade, tá? Bem cheirosa. Gosto muito do cheiro, certo? E como eu falei a vocês, ela contém, além do ácido, ela contém provitamina B5, tá? É uma linha de hidratante que repara os fios, deixando mais fortes e saudáveis desde a primeira aplicação. Que é essa linha aqui da Soffete Hair, né? Para vocês aí que gostam de linhas mais baratinhas, que traz um efeito de salão, essa aqui eu super indico para vocês, a da Soffete Hair, tá? Mais uma diquinha para vocês, mais uma resenha. Se gostou, não se esqueça de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta. E até o próximo vídeo. Tchau!